Canal, então vamos lá. No meu canal vai ter maquiagem, música, reclamação, informação, sugestão e projetos. Se você gostou, se você quer ficar integrado por tudo que se passa dentro do meu canal, é só você clicar em gostei ou não gostei se você não gostar dos vídeos. Se inscreva no canal, por favor, ajude a pessoa a divulgar o canal. Beijinhos pra vocês.